Então, prosseguindo, eu vou sugerir a todos aqueles que procuram o caminho do desenvolvimento pessoal a fim de ser um terapeuta apômetra, um terapeuta apométrico, né? Eu sugiro, é uma sugestão, não é uma via de regra, é esse cabedal de conhecimentos aqui que eu também listei, de uma forma bem organizada. Eu vou ler e vou comentar, e vou desdobrar um por um, que é uma forma que eu me encontro melhor de organizar meu raciocínio e a sequência de pensamentos, né? Então vamos lá. Primeiro, né, conhecer e estudar profundamente a cosmoética, né? Todos os sistemas de crença são moralistas. Todos, né? A maioria da humanidade, né, do planeta, não só de Brasil, não. A maioria, até de ateus, de céticos, de materialistas, também são moralistas. Se você for fazer uma análise mais profunda, mais rigorosa. São ingênuos também e caem no vazio. A cosmoética é algo muito mais profundo e devastador. Então, eu falar aqui para você, conforme eu já falei antes, a cosmoética é a moral cósmica, ou é a ética dos espíritos elevados, né? É uma ética que está acima da moral social, da moral legal, da ética legal, da moral humana. Tá? Então, numa época, no local é permitido andar nu, praia de nudismo. Já na cidade, em outros locais, não. Se você for andar nu, não, atentado ao pudor. A lei, né? O legal manda prender você. Aquilo também acaba sendo, além de legal, uma afronta moral às outras pessoas, às famílias e tal. Então, isso é o ético, é o legal. A cosmoética, né? Ela às vezes ela concorda com a ética e com o legal, mas às vezes ela discorda totalmente. E às vezes ela discorda em parte. É isso que eu quero dizer. Então, o entendimento da cosmoética é algo que eu não vou fazer aqui com você, eu não vou fazer para você. Vou te oferecer um link de um artigo já bem dissertado para você refletir sobre como é que funciona, como é que é o mecanismo, como é que a cosmoética funciona. Quer ver mais um exemplozinho? Por exemplo, a eutanásia. A eutanásia é aquele paciente que está ali em estado vegetativo, não sei, semi-vegetativo, as dissertações clínicas e legais, eu não sei. Não sei discorrer, ok. Tá? Mas ele está preso a aparelhos e mantido. O corpo é mantido vivo por aparelhos, mas a pessoa está em estado vegetativo, semi-vegetativo. Aí, se você desligar os aparelhos, né, a pessoa morre. Então é a eutanásia, né? Desligar os aparelhos e o paciente morrer. Então, a lei, por exemplo, não permite que os aparelhos sejam desligados, que ela considera que está matando o paciente. No entanto, há casos que aquela energia, né, do duplo etérico ali do paciente já se esgotou e já se dissipou. Ele está morto e não tem retorno. Ok? Então, ele praticamente está desencarnado. Praticamente desencarnado, mas ainda está ali preso ao corpo, né? O corpo astral, a consciência, o perispírito, ainda está preso ao corpo, ainda
pelos liames, né, do cordão de prata, nos resíduos de duplo etérico que sempre ficam. Então, o que é que acontece? A lei, né, o legal, a ética, não permite desligar os aparelhos. Mas você gosta muito daquela pessoa e você é um projetor consciente. Você vai para casa, dorme, se desprende do corpo, chama o seu amigo espiritual, o mentor, e vai voltando até o hospital, no plano extrafísico, no plano astral, vai lá dar um passe, né, no cordão de prata dele, desliga o cordão de prata, dissolve e libera o corpo astral daquele indivíduo quando ele morre mesmo, definitivamente. Ele já estava praticamente morto. Então, quer dizer, você matou astralmente aquela pessoa, mas matou ali, no caso, você não adquiriu karma, até pelo contrário, você adquiriu crédito, porque você está ajudando no desencarne de uma pessoa. Então, o que que acontece? A cosmoética, se a ética não deixou aquele paciente ali que já deveria ter a máquina desligada, ou o apego dos pacientes, dos parentes, né, amados, não permitiram por apego, né, a cosmoética permite que já é o momento dele. Quer dizer, se a lei, você vai contrariar a lei, você vai sofrer a sanção legal, cosmoeticamente você não vai adquirir karma. Então, o processo da cosmoética é sempre mais complicado, é mais complexo, porque você sempre tem que contextualizar, estudar os atenuantes e os agravantes. Quando a gente faz o estudo de karma, gente, sempre está atrelado o processo da cosmoética, o processo dos atenuantes e agravantes. Outra coisa que sofre um reducionismo pop, um reducionismo popular, né? Não só a nível de Brasil, mas a nível de mundo, mas essa coisa da New Age que eu já falei, né, que virou uma praga mundial, nacional. O karma não é só Deus levou ação e reação, não. É uma lei complexa que regula todo o processo evolutivo. Então, o estudo do karma tem N desdobramentos mais profundos, que também é interessante o terapeuta estudar para até saber lidar com, compreender o karma do consultante. Né? Aquele que é muito lúcido, que é perceptivo, ele vai saber lidar com o karma do consultante, ele não vai resolver o karma, não vai diluir o karma. Né? Tem um absurdo aí que eu já vi na internet, que é a negação, rescisão do contrato kármico. Gente, isso não existe. Isso a pessoa está querendo chutar as leis evolutivas. Quer dizer, você encarnou porque tem karma. Senão você nem teria encarnado. Aí você chega, fala aqui, não quero mais o karma e pronto, acabou, está resolvido. E a coisa subiu, a lei evolutiva, a lei energética evaporou, não vai atuar em você, basta pagar um terapeuta para fazer isso. Olha, gente, é muita ingenuidade, é muita falta de ética. Isso aí não é nem falta de cosmoética, é falta de ética grosseira mesmo para com as pessoas, prometer uma coisa dessa, né? Então, o legal é a gente compreender os mecanismos da cosmoética, que você pode ver que comete o aborto, em quais situações que ele é aconselhado ou não. Depende do contexto, a questão da cosmoética. Né? Geralmente, o aborto traz, sim, geralmente, a maioria das vezes, né, que ele é feito apenas por comodidade social, por leviandade, né, ele traz um karma muito duro, muito difícil para todos os envolvidos. Não é só para a mãe, não. Tanto quanto para o pai, às vezes até mais para o pai. Né?
Então, o terapeuta que entende o processo, que ele vê aquilo ali fundo, ele não tem que explicar aquilo para o paciente, mas vai ajudar ele a lidar com o paciente, com o consultante, tá? Lidar com ele, vai ajudar a consolá-lo e vai ajudar a esclarecê-lo e orientá-lo nos caminhos da vida, nos caminhos da reforma íntima, nos caminhos da autocura. Lembra? Você é um catalisador da autocura de terceiros. Então, é bem por aí. Então, outro item que eu sugiro aos terapeutas apômetra, outra ferramenta, é investir pesado, mas pesado mesmo, o seu autoconhecimento consciencial para o resto da existência física. Nunca ficando satisfeito consigo mesmo e estacionando na sua zona de conforto. Quer dizer, aquela coisa, você vai além da psicologia cartesiana, você vai para a psicologia transpessoal e você vai ainda mais fundo na psicologia consciencial, né? Fazer o seu autoestudo, a sua autopesquisa. Você vai devassar a sua alma, você vai devassar os teus karmas, aí você vai começar a sondar as tuas vidas passadas, os teus erros, as tuas personalidades e subpersonalidades, por que que veio isso, por que que você é assim, por que que aconteceu assado, e como é que esse campo de sincronicidade está atuando na tua vida agora, sem aquela ilusão delirante, new age, psicótica, não. Com discernimento, com pé no chão, né? Às vezes você vai ficar muito irritado da vida, às vezes você vai sentir frustração, às vezes você vai querer chutar o balde, não vai querer ver ninguém. Então isso significa que o trabalho está sendo feito, a limpeza está sendo feita, né? O cara que vai limpar aquele caldeirão enorme de piche, ele não se suja, depois ele tem que tomar um banho, mas ele se suja. Então, quando você for lidar com autoconhecimento, né, as profundidades abissais da sua alma, né, os podres da alma, conforme eu já brinquei antes, você vai se sujar, vai doer, você vai chorar pra caramba, né, você tem que vivenciar todas as suas neuras e tem que pôr isso para fora e pedir ajuda também, tá? Não tem que ser o fortão sozinho, né? O supra-sumo não. Mas, então, você tem que mergulhar nesse autoconhecimento consciencial profundo e devastador para o resto da vida. Sair da zona de conforto. As pessoas estão num oceano de ilusão, num oceano de anestesia, né? Dá muita pena você olhar para as multidões, para ver as notícias que a gente vê, as redes sociais, tá? Sem julgamento, sem moralizar a coisa. Mas a gente tem que ter uma fria análise dos fatos, tá? E nos analisar também. Não é só analisar o outro, né? A análise não pode trazer dor emocional. Se ela traz dor emocional, para você ela vira um julgamento. Então você tem que ver aquilo com frieza, com visão de conjunto, por cima. Ok? Uma outra ferramenta, sugestão do Dalton para você, investir no teu complexo energético pessoal. Aprender a trabalhar teus chakras, tua aura, teus nadis e, como, né? Como faço isso? Efetuar práticas bioenergéticas ostensivas diariamente para o resto da vida. Então, você, de preferência, você tem que saber sentir a tua energia, você tem que conduzir a tua energia, né? De preferência dominá-la. E você tem que ser aquele cara ali que senta, concentra no chakra e você sente o chakra, como se ele fosse um dedo. Estou aqui, ó, mexendo meu dedo, estou sentindo o dedo. Você tem que sentir teu chakra, você tem que sentir tua energia, como você sente esse dedo. Com essa clareza, com essa nitidez. Então você concentra ali no chakra umbilical, aí você começa a sentir, sabe? Você vê o chakra, você sente o chakra e você sente ele na sua pele ali, ó, na raiz. Você sente ele entrando lá na sua coluna vertebral. Então, você acha que isso não é fundamental para um terapeuta apômetra? Um cara que mexe com uma terapia complexa desse nível? Tá? Porque isso ajuda nos processos de desobsessão,
de limpeza da aura, dos chakras, dos nadis, né? da expansão da aura, da limpeza do duplo etérico. As práticas bioenergéticas dinamizam a mediunidade, todas elas, qualquer que seja, e as projeções astrais lúcidas, conscientes. Então, você quer melhorar, né? a tua lucidez, né? Prática bioenergética. Expandir tua mediunidade, prática bioenergética. Né? As tuas experiências, o desprendimento do corpo ficar mais fácil, prática bioenergética. As energias do duplo etérico ficarem mais fluidas, prática bioenergética. Tá? Não é que é panaceia universal, não. É que realmente funciona para tudo isso. Isso, essa prática bioenergética, qualquer um pode fazer. É igual a pessoa que vai na academia fazer musculação. Começa devagar, leva um tempo, demora, mas funciona. As práticas bioenergéticas é a musculação energética. Você faz sozinho, exige concentração, exige foco, exige vontade. E não é fácil porque exige vontade. Mas se você tem constância, a chance de você obter resultados é 100%. Não depende de fé, não depende de pensamento positivo, não tem essa de dar certo ou não vai dar certo. Na academia, se a pessoa vai todo dia ou 3 vezes por semana, não tem essa de não vai dar certo. Vai atuar nela do jeito dela, na musculatura dela. Então, você fazendo sua prática bioenergética, vai atuar na tua situação energética. Eu não sei como vai ser, porque você tem as características do teu complexo energético, que são as características do seu perfil psicológico, que são as características do seu perfil consciencial, as personalidades, etc. Ok? Então, um amigo meu experiente, só contando uma historinha aqui, um amigo meu experiente me deu uma dica um dia, porque eu sou um cara muito mental, né? Muito de pensar, muito de escrever, analisar, comparar os termos, fazer gráfico, montar tabela, fazer esquema. Sou bom em fazer isso. Flui, é natural. Meu, eu já vim nessa encarnação com isso. Né? Aquele cara que é mais mente, mais intelecto, mais método, mais organização. Eu fiz engenharia, né? Eu gosto de física, adoro matemática. Né? Meu hobby é eletrônica, negócio de marcenaria. Então, o que acontece? Eu vim assim, aí um amigo que é muito experiente, muito sensitivo, uma vez ele, uns 25 anos atrás, ele deu uma dica para mim, ele, ó, trabalha teu chakra cardíaco, tá? Joga o mantra, o Mani Padme Hum, concentra no chakra cardíaco, né, no Anahat, ou cardiochakra, tá? Só faz isso. Né? Mas, então, tem 25 anos que eu já faço isso, né? Eu jogo o mantra, o Mani Padme Hum, também. Outra dica, se você é um terapeuta apômetra, você pode agregar nas suas práticas bioenergéticas um uso inteligente, sadio de mantras, tem que saber fazer, também não vou comentar isso aqui. Aí seria um curso só de práticas bioenergéticas, não vou falar sobre isso aqui. Então, eu segui a dica desse meu amigo, né? Uma alma mais velha, mais experiente do que eu. Eu vou te contar, há 25 anos, que eu faço isso. Né? E como tem uma frase, por exemplo, angústia um dia não engorda cachorro. Então não adianta você pegar uma prática e fazer 3 horas todo dia durante um mês. Não adianta. É preferível você fazer 3 minutos todos os dias, do resto da sua vida. Então eu estou fazendo isso há 25 anos. Então tem dia que eu faço, tem dia que eu não faço. Tem dia que eu faço mais, tem dia que eu faço menos. Às vezes eu estou dirigindo, às vezes eu estou andando na rua, às vezes eu estou conversando, às vezes eu estou orando, às vezes eu estou fazendo a prática bioenergética, mas eu estou sempre ali, sempre repicando, sempre repetindo o foco no chakra cardíaco, de expandir, de aumentar amor. Porque se o cara é a cabeça, ele é mais frio, ele é mais intelectual, ele é racional demais. Então, o ponto fraco dele é o quê? É a emoção, é o afeto, né? É o amor. Então tem que compensar. Agora, se o cara às vezes é muito aqui, ele é muito bondoso, já é amoroso, mas
Aí o cara tem que fazer, jogar as práticas para a cabeça, para a mente, para o frontal, fazendo frontal. O cara que já tem o afeto bem desenvolvido, o coração aqui, foca no frontal, né? O cara que é muito intelectual, frontal, frio, às vezes ríspido, às vezes estúpido, tem que focar no chakra cardíaco. Então, é muito legal o terapeuta ensinar práticas bioenergéticas para o paciente, para ele seguir o caminho da autocura dele. Então, a gente não tem que querer fazer tudo, é impossível fazer tudo por ele. Você tem que ensinar e dar ao paciente que quer se curar as responsabilidades dele. Tá? Então, as práticas bioenergéticas existem muitas, são maravilhosas, umas são difíceis, outras complexas, outras simples e fáceis de fazer. Já tem muitas imagens, tem coisas na internet, audiovisual. Então, há muitas possibilidades. Hoje em dia, a gente tem ferramentas muito mais poderosas com tecnologia para ajudar as pessoas, né? Ajudar a elas se ajudarem, né? Então, tá aí, investir em seu complexo energético pessoal. Você investe no seu, o do terapeuta, aprende, é claro, tem que aprender para poder ensinar ao paciente também. Só ensina quem sabe. E outro item, tem que investir mais intelectualmente em estudos mais amplos e mais avançados do complexo bioenergético humano e também da parte astral, corpo emocional, psicossoma, o perispírito. Então tem que estudar também, estudar os chakras, né, que é do nosso complexo bioenergético, e estudar o que? Os parachakras do corpo astral. Nós temos chakras e corpo astral. E para-chakras, nós temos o veículo energético e o corpo astral. Então você tem que estudar todo esse conjunto: corpo físico, complexo energético, o corpo astral e o complexo energético mais sutil do corpo astral. Então isso te dá um cabedal muito maior para ser um terapeuta competente e para ajudar o seu paciente. Se o paciente é do nível intelectual mais alto, você orienta ele mais, melhor, você tem mais mecanismos, mais bagagens. Você não pode subestimar o teu público, não. Você sempre tem que empurrar o intelecto do seu consultante sempre um pouquinho para cima, sempre um passinho para cima. Ofertar para ele ler um livro dos Espíritos lá de Kardec, que é excelente. Esse livro não tem similar no mercado, então é ele mesmo que a gente tem que oferecer e tem que cobrar do cara. E aí, você leu? Né? E aí? Faz um resumo, faz uma interpretação para mim, manuscrito, para não ter Ctrl-C, Ctrl-V, entendeu? Então a gente tem que ajudar as pessoas e tem que cobrar um pouquinho. Eu não pode. Eu sei que todo terapeuta tem que ser mãe, né? Todo terapeuta tem que ter um cardio-chakra sadio, aberto, né, amoroso, mas não pode só ficar passando a mão, alisando, consolando, né? Não é esse tipo de mãe. Esse tipo de mãe não educa, não ajuda, né? Às vezes, um pouquinho de pressão também é amar, né? É libertar as pessoas, ok? E continuando, usar tudo que já se conhece das éticas clínicas das ciências humanas na poliatria. Eu acabei falando isso sem querer naqueles itens dos positivos e negativos da poliometria. É, por exemplo, usar a ética clínica da psicologia no atendimento aos consultantes. Se você já é um psicólogo positivo, você já tem essa bagagem aí, tá? Meu filho, divulga isso para o mundo inteiro, porque a gente tem que trabalhar com mais ética. Ok? Não vou bater mais tempo nessa tecla, não. E o último que eu listei aqui, usar tudo que já se conhece das éticas clínicas holísticas na apometria. A ética do Reiki, a ética do Jhonei, a ética da messiânica, né? A ética da doutrina espírita, a ética da Bíblia, a ética da doutrina católica, a ética de Ramatiz, né? A ética do espiritualismo geral, a ética do preto velho, da Umbanda.
Então a gente tem que trazer tudo isso e compilar e organizar para enriquecer a apometria e fazer uma coisa que seja tão bacana, né? Que todas essas apometrias loucas, essas são apometrias do unicórnio rosa, esse pessoal da apometria do unicórnio rosa, vai achar, porra, mas isso é tão bacana isso aqui, vamos levar lá para o nosso grupo, a coisa fica sendo tão positiva, tão amorosa, né? Tão desinteressada e tão produtiva, que os próprios grupos vão querer, vão pegar esse material que vai ser de utilidade pública. Né? Aí eles vão editar, não tem problema editar, adaptar para a realidade deles, até melhor fazer isso que está aí.